vitória. Foram 17 oportunidades e 17 eliminações. Para essa partida, duas mudanças no coxa. Sai o Jamerson, lateral esquerdo, para a entrada do Rodrigo Gelado. E Seba Gomes, machucado, sai também para a entrada do Vini Paulista. Conversei com o técnico Guto Ferreiro, que falou que gosta desse tipo de desafio, de tentar reverter uma desvantagem no mata-mata. Vamos ouvi-lo. Coritiba.